Ao ilustre deputado Acelino Popó. Senhor presidente, senhor deputado, só dando as boas-vindas, né, do recesso aos deputados e pedir que essa casa tenha realmente sensibilidade, né, para os projetos que estão aí parados, para que esse ano seja um ano produtivo nessa casa. Né? Quantos projetos tem aqui para ser votado e o povo esperando, e a gente está aqui esse ano justamente para voltar e ajudar cada dia mais a população e o povo brasileiro. Obrigado e bem-vindo a todos aí que tem um ano produtivo aqui dentro dessa casa. Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos, no meu estado de São Paulo.